Fala, tio Chico. Tá Oi, Thiago. Bem? Bom. Tio Chico. Beijo. Só uma dúvida, só. Hum. Eu saí de uma Lander 250X 2008 e entrei numa GS500 2004. Ixi. Uma tinha de pé inteirinha, boa de manutenção. O antigo dono era bem cuidadoso. Uhum. Foi a minha opção porque São Paulo sabe como é que é, né? Sei. Então Tem que ser... Uma coisa que me chamou a atenção. E aí, o que, que o senhor acha? Eu acho que você é corajoso, viu, Tiagão? Quer ver outro caboclo corajoso, amigo meu? Paulão. Paulão Gonçalves. Que eu mando meu beijo pro Paulão. Ele tava. Ele e o, o Cleitão estavam com o Ricardo. Paulão e o Cleiton são dois amigos meus, do, é, são amigos é, meus do Ricardo e do Marcão. Quero mandar um beijo pro Cleitão pro Paulão Gonçalves e o Paulo Doido comprou uma GS500 cara essa moto Tiagão ela é espetacular velho eu lá atrás no início dos anos 2000 o um, meu primo Rodrigo ele tinha comprado uma dessa então eu rodei com essa moto eu, eu tive um eu tive muito muito contato com essa moto e eu lembro que no f... início dos anos 2000 eu queria ter uma dessa também ela já tava no finalzinho da da carreira dela lá no início dos anos 2000 já tava indo já dando tchau tchau, né? Mas essa moto ela fez muito sucesso. Porque ela não quebrava. Ela não dava dor de cabeça. É um tanque de guerra como toda a Suzuki, né? Ela tinha uma manutenção com preço legal, porque na época a Suzuki tinha preço bom, tá, gente? Lá nos anos 2000, a Suzuki não era barata a manutenção como Yamaha, Honda, mas ela tinha um preço competitivo. Então você comprava uma moto muito boa, não quebrava. E uma moto, ela era pesadona, né? Como todas as Suzukis da época, sempre foram muito pesadas. Mas, cara, extremamente confortável, durável, bicilíndrica, o um ronco muito legal. Tinha gente que não gostava na época dessa moto, tá? Pelo tamanho dela, o porte. Eu sempre gostei da GS500. Mas eu, hoje, eu teria ela a título de colecionador. Não para usar no dia a dia. Eu não tenho essa coragem não, Thiago. Então, boa sorte pra você. É uma moto carburada. Eu sei que tem especificidades no, na cidade de São Paulo que a galera usa. Eu, eu quando eu vou para São Paulo, eu vejo os caras de CB500, que eu acho perigosíssimo rodar. Tô falando de CB500 2000, tá? Ano 2000, a antiga. Galera de CB500 e a galera de, de GS500. Eu sei que. Tem um fenômeno da galera rodando no dia a dia com essas motos em São Paulo, para evitar os donos da moto levar para casa deles, né? Porque vocês sabem que todo mundo de São Paulo não é dono da moto, é usufruto, né? Vocês têm, a galera de São Paulo vocês têm usufruto, porque no dia que o dono quiser, ele leva. Infelizmente São Paulo tá assim. E aí a galera tá tentando ter o usufruto com motos velhas, motos mais antigas, para não chamar muita atenção. Ou descaracterizar a moto, que eu tenho um amigo que também faz isso. Querido inscrito aqui. Ele faz isso, ele descaracteriza a moto toda. Fica parecendo aquelas motos de, de, de montadora quando quer fazer o teste da moto. Descaracteriza, bota uns negócios pra ficar parecendo moto toda desgraçada, velha. Mas a moto é zero. Isso tá acontecendo muito em São Paulo, velho. Tipo, putz, situação. Mas acontece. Eu entendo, Tiagão, eu entendo a galera que faz isso. Eu não estou dizendo que tá errado, vai se lascar. Eu entendo. É uma coisa muito peculiar de São Paulo, região metropolitana, o Estado de São Paulo. Eu entendo. Mas eu não faria isso, porque é muita coragem estar tá rodando todo dia com a moto dessa que pode dar pau a qualquer momento. Mas se você tá dizendo que comprou a moto é, no, com uma pessoa confiável, a moto está bem cuidada, tá show de bola. A moto é boa, gente. Inclusive. Eu tenho um vídeo criticando essa moto que tem um monte de trouxa proprietário de, de GS500 que não entende. Trouxa mesmo. Trouxa. Não tô falando que são todos. Até porque eu tenho meu amigo Paulo que é dono de uma GS500. É amigo meu, pô. Amigo. Tá rodando em São Paulo. Por, por esse motivo. Ele tá me mandando a foto. Que linda, cara. Você tá doido? Tá linda, Tiagão. Eu não vou mostrar aqui, tá, gente? Tiagão, tá zero, velho. Você tá doido. E na época era quebra-pau a GS500 com a CB500 da Honda. Quebra pau. Eu, eu gosto das duas. tá, Eu gosto das duas. Tá linda, Tiagão. Você tá doida. Eu não vou mostrar, tá, gente? Não, não vou mostrar. Tá linda, Tiagão. Parabéns, velho. Tá nova, nova. Assim, visualmente tá nova. Mas tem os trouxas que são proprietários de moto que eles não entendem o que eu falo. E eu chamo de trouxa mesmo, porque a partir do momento que o cara não quer ouvir o que eu tô dizendo, não quer entender, o que eu quero me comunicar com o povo, ele só quer enxergar que a moto dele é boa e que eu não sei de nada, é trouxa. Então, eu, meu, a minha mensagem é para você que quer comprar uma moto dessa achando que para você vai estar tá bom. Não! É loteria! Para quem já tem uma GS500 há 10 anos, 5 anos e tá tudo certo, ele já sabe tudo da moto, já sabe todos os probleminhas, onde, onde dormem as cobras para poder comprar peça, como se resolve? Quem já tem a moto há anos, tá tudo certo. Quem já tem moto há 20 anos, 10, 15 anos, Tá tudo certo, toda moto velha, eu digo isso para as pessoas que têm moto velha. Tem moto já há muitos anos, tá tudo certo. Você já conhece, a moto já faz parte de você, pô. Você já sabe todos os caminhos. Mas para você que quer comprar uma moto velha, que tá vendo a galera usar e achando que é um mundo perfeito, não caia nessa lorota. É mentira. O mundo do veículo velho é um mundo in, assim, instável, porque quebra eles ficam passando uma ideia de que está tudo certo. Está tudo certo. Mentira. Veículo velho quebra. Veículo velho o intervalo de manutenção preventiva é menor do que o de um veículo novo. Então vamos dizer aqui que se um, um veículo novo você tem um intervalo aí de manutenções preventivas de 5 mil quilômetros, 5 a 6 mil, o de um veículo velho é metade disso. Então você tem que, metade desse período, 2.500 km ou 3.000 quilômetros, fazer a revisão preventiva. que que é a revisão preventiva? Ajuste de torque, é, verificar rolamentos, lubrificação, troca de óleo, troca de tudo de, de uso constante, né? De troca constante. Tem que fazer isso num curto espaço, ou seja, metade do tempo de uma moto nova. Por quê? Porque essas motos elas já estão. Quase beirando os 20 anos, algumas já passaram dos 20 anos. Isto é um fato. E pessoas que têm essas motos não gostam de ouvir esse tipo de coisa. Porque elas querem vender uma ideia de que o mundo delas é perfeito. E eu quebro essa, essa ideia. Eu tenho alcance, eles ficam loucos com isso. Mas eles não querem ouvir o ponto que eu digo, cara, é bom. São motos boas, essas motos. E eles não querem ouvir isso, eles querem ouvir só o viés de confirmação. E acho que eu tô aqui para falar para agradar. Não são todos os proprietários de GS500 ou de moto velha, mas tem uma, um percentual de gente burra, estúpida, que não quer ouvir, só quer o viés de confirmação, só quer que você bata a palma dizendo que a moto é ótima. Mas essas motos, elas têm um método de construção diferente das motos de hoje. São motos feitas para durar. São motos construídas para durar décadas. E não 20 anos. Hoje uma moto ela é feita para durar 20 anos. Quando chega no vigésimo ano, ela já está esfarelando. O plástico está esfarelando, tudo está esfarelando. Essas motos não, essas motos foram feitas para durar décadas. Estou falando de 50, 100 anos. É sério, gente. É sério. É moto feita para durar muitas décadas. Não tô brincando, você pode deixar para o seu bisneto e ele vai ter essa moto. Mas essas pessoas elas não querem entender que tem um ponto positivo, que é a durabilidade, o método construtivo, controle de qualidade, por isso que a gente vê essas motos rodando até hoje, motos de 20 anos, cara, GS 500, CB 500, mas elas não querem vender a verdade. O que, que é a verdade? Carburador da pau, a mão de obra especializada. Aí o cara vai dizer: "Mas eu faço a mão de obra". Mas você não é referência para nada. Se você mesmo faz a, a não tô falando do Tiago, tô falando do do idiota que é proprietário que só quer o viés de confirmação. Não é o Tiago. Mas tem muito desse. Não é a maioria, mas tem muito idiota assim. Eu faço a manutenção, mas tem muita gente que não faz. Tem gente que não tem tempo. Tempo é dinheiro. E quer levar para o um mecânico. Então tem que ser um mecânico que mexe com o carburador, que saiba equalizar, porque são dois. Tá? São dois carburadores. Tem que saber equalizar, equalizar bem, fazer a mistura certa. Porque o combustível de hoje não é a mesma lá do ano, pass do, do ano passado, não, do passado. Tem que saber comprar todos os, é, é, os. as pecinhas do carburador que precisam ser trocadas no decorrer da, dos anos. As peças de. Da moto em si tem que ser trocadas com qualidade, mão de obra especializada para desmontar, para montar, para não danificar sua moto. Então, quando a gente fala de moto velha, quando a gente fala de raridades como a CB e a GS500, que são motos que eu sempre afirmei que são excelentes, mas para quem quer comprar, muito cuidado. Não caio na conversa dessa galera dizendo a minha faz 28 km por litro. É mentira. O cara diz a minha faz 20 km por litro. É mentira mentira teve um caboclo dizendo que a moto teve um cara dizendo que a moto dele faz é como se fosse um... uma moto atual um MT-07 que faz 25km por litro 24 25km por litro é uma moto de 74 cavalos e ele quer vender a ideia de que uma GS500 faz o mesmo que a MT-07 que é injetada pô. Hum? e você vê que é mentira é o, é o cara querendo enganar engabelar para poder é, valorizar e todos esses caras que fazem esse papo, esse caô é para valorizar a moto dele, porque ele sabe que ele tem uma relíquia na mão. E ele quer que você entenda que a moto dele tem um valor agregado. A primeira oportunidade que ele puder vender para você, ele vai vender. E ele vai vender caro. É isso que esses caras querem. É a maioria não. A grande maioria quer ficar com sua moto, quer rodar, quer curtir. Sabe que a moto é boa, não quer vender. Sabe que tem ouro na mão. Quem tem GS 500, quem tem CB 500 há anos. Que tá com uma do Thiago. Que eu queria muito mostrar a foto, mas não posso. Porque eu acho até questão de segurança, tá, Thiagão? Sua moto tá muito nova, velho. Tá nova, cara. E, Tiagão eu só acho que o seguinte: tira esses retrovisores, pelo amor, bota retrovisor original, velho. Para de fazer essas coisas, fi. Bota original, Thiagão. Bota o retrovisor original dela. Cata o, re o retrovisor original. Deixa ela originalzinha. O retrovisor dela, dela original é o cromadão, velho. acho que é o cromado. É porque eu não sei qual o ano da sua. Eu não sei se as últimas eram cromados já. Se era ainda cromado se era meio fosco. Mas bota o original, Tiagão. Tira esse retrovisor aí. Essa moto é clássica, velho. E ainda botou. Ele tem o escapamento Coyote. Ave! É o Coyote? É o Coyotão? Eu acho que é o Coiote. Você tá doido? Então. As pessoas que têm essa moto, elas sabem o valor da moto. E quem e quem entende o que eu tô falando, sabendo do valor da moto, vai compreender que eu digo a moto é legal. Mas para quem quer comprar essa moto, é loteria. É loteria. Tem que saber com quem compra, tá? Ele tá dizendo que a, o Thiago tá dizendo que a dele faz 18. aí tudo bem. Na mão de alface faz 18, mas rodando mesmo, valendo, não faz 18. Tá bom? Beijo aí pra todo mundo que tem moto velha. Pra quem leva pro coração, tá? Continue mordendo fronha, tá? GS 500 é uma moto boa, foi uma moto excelente na sua época, teve um quebra pau bom com a CB 500 da Honda, mas hoje é uma moto para colecionadores, para uso específico, que eu sei que a galera de São Paulo tá usando por uma questão de segurança, mas não é moto para qualquer um, não é moto para quem tá com pouca grana, que é uma moto cara para manter, pebe, tá? Então prestem atenção, muito cuidado quando vocês acharem uma moto dessa pra você não comprar uma bomba. Tiagão, parabéns pela moto, tá linda, viu? E eu, eu, eu sempre gosto de fazer esse conteúdo aqui, nos mínimos detalhes, que gente, é um, tem um monte de trouxa, dono de moto velha, nos vídeos da GS500. Procura aqui no canal, bota assim: GS500, Chico Sepúlveda. Você vai ver os chorões lá. Um monte de chorão, velho. Tem uns chorões que eu bloqueio, porque eles eles xingam, eles falam umas bobagens. Mas tá cheio de chorão, velho. As viuvinhas da GS. Tem dois vídeos que eu acho interessante vocês olhar. Shadow600, bota assim: Shadow600, Chico Sepúlveda. Você vai ver os chorão lá. Os velhos, chorão. Tudo velho Já usando fralda. E os caras chorando, ah, porque minha, minha Shadow é muito boa, você não sabe de nada. E os, os babões lá, os chorão da GS500, que geralmente é uma galera que não tem dinheiro pra comprar moto melhor, não é o caso do Thiago. Não tem dinheiro pra comprar moto melhor e compra uma GS500, que é o que dá. E aí fica querendo vender uma ilusão para vocês. Isso é o um fato, tá? Não são todos, mas tá cheio. Cheio de velho babão e jovem sem poder. De consumo, pra pegar uma moto zero, nova, e pega essas bufa fria, tudo lascada, compra e você não sabe de nada. Minha moto é maravilhosa. Eu teria uma moto dessa pra botar na minha coleção, mas não para rodar dia a dia. Eu não tenho essa coragem, não. Não tenho mesmo. A dele é 2004. Ah, a do Thiagão é 2004, pô, das últimas, velho. Pô, Thiagão, tira essa bosta desse retrovisor, tira essa bosta. Ele botou aqueles retrovisor rizoma, sabe? Putz, mata a moto, velho. Tiagão, deixa eu te dar uma ideia. Tem retrovisores cromados. É. Putz, tem uma marca muito boa. Não sei se é Scude, Tem uma marca muito boa que tem. Você procura no, no Mercado Livre. Retrovisor. É, redondo. Retrovisor de moto redondo, redondo cromado. Pô, bota isso aí, velho. Se, se você até quiser vender essa moto, fala comigo, viu? Rapaz, eu tô de olho, viu? Tá linda a gente conversa é... mas agora não, agora não tenho condição não véio. agora não tem nem espaço para botar essa, essa bosta aí linda, você tá doido eu tenho aqui uns retrovisores, eram antigos ficaria lindo nessa moto depois se você quiser tirar dúvida eu te mostro o retrovisor pra você procurar no mercado livre bota o retrovisor é, redondo cromado, tira essa bosta do risoma aí que fica feio essa moto é clássica, velho Rapaz, se eu tivesse lugar pra parar minha, minhas motos, eu tava com a coleção já em andamento. Só de moto velha. Aí o povo acha que eu não gosto de moto velha. Gente, eu adoro moto velha. Minha moto velha, esportiva e fiel. Foi barata de comprar, mas é cara de manter. Roda girou rápido, vento no rosto. Meu motor rodando forte, percorrendo cada corte. Acelero pela sorte, meu cartão não aguenta mais. Marca já alinhado, pintura desgastada. Não sobra para manutenção em casa. O óleo já está vazando de novo. Sons da liberdade, eu amo quando assisto. Quebrando a sala. Uma vida de verdade. Eu tentei a sorte. Eu imaginei. Ela só tem 16. Parecia tão nova quando eu comprei. Não vou rolando forte, percorrendo forte Percorrendo cada corte Acelero pela sorte Meu cartão não aguenta mais Marcas de arranhado Pintura desgastada Não sobra para manutenção em casa O óleo já está vazando de novo Sons da liberdade Eu amo quando assisto Quebrando a saudade de uma vida de verdade. Eu tentei a sorte, eu imaginei. Ela só tem 16, parecia tão nova quando eu comprei.